Eu não tinha bola não, falei rapidinho, vou botar um índice, cara. Agora eu vou. Ah, fica aí, Renê, fica aí. Fica aí, aí. Nós dois passando? Vai, agora. Nilson, fica mais pra cá. Quebrando azul. Não deu pra pegar não. Esse bagulho aqui, ó. Ficou muito bom, mano. Eu tô vendo a coreografia também. Acabou. Só parar.